Hora certa, Softur, com a Eveline Cozinhas. Cozinhas e armários direto da fábrica. Você já vem mais aí, a fábrica aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, que é o maior diferencial da Eveline, vender para os clientes pertinho de você. Aqui em São Paulo, em Itaquera, com maquinários de ponta, de altíssima tecnologia. E a matéria-prima? Compramos matéria-prima de fornecedor que tem ISO 9002, só para você perceber a qualidade do nosso material. Olha, você pode trazer as medidas aqui na loja, eles vão fazer para você o projetinho. Tanto cozinhas e armários planejados com as medidas aqui na loja, um projeto para você. Exemplo? Exemplo, essa cozinha que está sendo mostrada, 12 peças, sem tampo de granito, eletrodoméstico, corpo em arvoplaque branco com portas em frene, 5 parcelas fixas e 589, lembrando que é um exemplo. É só um exemplo, você pode vir pra cá conversar com eles. Cozinhas personalizadas e armários personalizados aqui na Eveline. A cozinha e os armários dos seus sonhos, eu tenho certeza que está aqui na nossa loja, em uma das nossas lojas. Pode correr pra cá agora, a gente vai passar até pelo lado de fora aqui do Casa Imóvel e vou mostrar exemplo de armários. Exemplo de armário, corpo em arvoplaque marfim e branco, corpo em compensado e marfim também. A gente vai mostrar um armário agora que tem 7 portas, tá? Ele tá com corpo em arvoplaque marfim com portas em MDF marfim, saindo 5 parcelas fixas de 859, sempre lembrando, gente, que é um exemplo, tá? É o exemplo, você vem pra cá, traga suas medidas e vão fazer o projeto pra você aí. Exatamente, enquanto vai sendo mostrado mais armários pra vocês, né? No Lar Center, terceiro piso, loja 330, o telefone é 62222229, é uma de nossas lojas. Aqui no Casa Imóvel, duas lojas à sua disposição, piso superior e piso inferior, 2120204. Na fábrica, 6944-6089, ligue, eu tenho certeza que você não vai se arrepender. É Eveline. É isso aí.